O que é o bruxismo? Neste vídeo, você vai entender o que é o bruxismo, por que ele acontece e como começar a se cuidar. Você acorda com dor de cabeça ou mandíbula travada? Pode ser bruxismo, e você nem sabe. O bruxismo é o ato de ranger ou apertar os dentes de forma involuntária, principalmente enquanto dorme. Causa dor na mandíbula, desgaste nos dentes, estalos ao mastigar e até insônia. As causas: estresse, ansiedade, problemas de mordida e até distúrbios do sono. O tratamento inclui placa dentária, relaxamento muscular e técnicas anti-estresse. Desconfia que tem bruxismo? Procure um dentista. Curte e compartilhe esse vídeo com alguém que precisa saber disso. Se inscreva no canal para mais dicas de saúde.